Roger Guedes. Lá pelo lado esquerdo. E lá vai o Roger Guedes. Meteu na frente pro Ricardo Oliveira. Ricardo Oliveira com a bola. Encarou o Roger Guedes. Pede. Atenção, Roger Guedes livre. Limpou. Vai fazer um lindo gol. Também de cabeça, gol! É de Roger Guedes. Roger Guedes, gol! Roger Guedes, o artilheiro do Campeonato Brasileiro, fez mais um. Roger Guedes dentro da área, atenção, Roger Guedes. Roger Guedes, artilheiro do Campeonato Brasileiro. Roger Guedes, Ricardo Oliveira, tentou devolver, Roger Guedes na área, tentou bater, gol! O Atlético tabelou, trabalhou a bola, até ela chegar o Roger Guedes dentro da área. Fez o cruzamento, Roger Guedes desviou, gol! De Roger Guedes! Roger Guedes e fora, Guedes! Gol de Roger Guedes! Tentou bater, jogou pra área, Roger Guedes! Gol! Pro Roger Guedes, bateu! Gol! De novo ele, Roger Guedes! Na frente, Gustavo Blanco vai atrás da bola, fez o break, pode jogar mais atrás, foi o que fez, Roger Guedes cruzou, Ricardo Oliveira! Gol! Roger Guedes protege, gira, arranca com a bola dominada, Roger Guedes vai conduzindo, tem o Tomás Andrade, ele espera o passe, no momento exato! Do Roger Guedes.
Roger Guedes na área. Otero! Roger Guedes pisou na bola, fez o passe para Ricardo Oliveira.